Salve, salve, galera, beleza? Aqui tá na voz é o Mazi, pessoal. Tamo de volta com Crash Bandicoot 4 aqui. Vamos lá fazer a fita flashback que a gente pegou na fase anterior. Crash chegou. Tá essa fita aqui, ó. Considerando a substituição. Se vocês gostarem do vídeo, deixa um like aí pra fortalecer o canal. E vocês ainda que não são inscritos, se inscrevam. Então bora lá. Este é o último Bandicoot. Se isso não funcionar, vou escolher outro animal. Então tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, deixem um like aí pra fortalecer o canal. E até a próxima. Valeu!